19ª legislatura. Registramos e agradecemos a presença do deputado Gustavo Valadares, deputada Beatriz Cerqueira e deputado vice-presidente dessa comissão, Duarte Mexia. 19ª legislatura. Registramos e agradecemos a presença do deputado Gustavo Valadares. Também agradecemos a presença do deputado Roberto Andrade e remotamente a presença do deputado Guilherme da Cunha. A presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 102 do regimento interno, dispensa a leitura da ordem anterior, considera aprovada e solicita a sua subscrição. Essa reunião se destina a apreciar a matéria constante na pauta, receber, discutir e votar proposições da comissão. A presidência informa o recebimento das seguintes correspondências: ofícios do senhor Igor Mascarinha Eto, 4 ofícios, secretário de Estado de Governo, prestando informações relativas a requerimentos 7.047, 7.048, 7.049 e 7.050 de 2020, publicado no DR de 26/1/2021. Ofício do senhor Otto Alexandre Levi Reis, 2, secretário de Estado, Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, prestando informações relativas a requerimentos 7.048 e 7.050 de 2020, publicado no DR 26 e 27/1/2021, respectivamente. Suspendo a presente sessão por prazo indeterminado. Os projetos de lei 1948/2015, 2463 de 2015 e 1138/2019 1948/2015 da pauta. Pode repetir, presidente? 1948 de 2015, item 2 da pauta. Ok. 2463, item 3 da pauta. Ok. E 1138 de 2019, item 7 da pauta. Item 8 da pauta. Ok. Se eu não quero tirar. A deputada de ontem tirou as emendas, Beatriz. Vou para a gente discutir o segundo turno. 11/38/2019, item 7 da pauta. É esse mesmo. Item 8 da pauta. Esse mesmo, vamos precisar do requerimento. Não posso. Primeiro turno, vamos votar primeiro turno, ele está discutindo o segundo. Então vamos lá. Requerimento sobre a mesa. Requerimento de comissão 8.520/2021, de autoria da senhora deputada Beatriz Cerqueira,
A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 120, inciso 11, combinado com o artigo 131, parágrafo 1º do Regimento Interno, seja retirado de pauta o projeto de lei 2274-2020 do governador Romeu Zema Neto. Para encaminhar, presidente? Para encaminhar, tem Vossa Excelência a palavra. Presidente e colegas deputados, deputado Duarte Bechir, deputado Roberto Andrade, que está aqui conosco, além dos nossos colegas que compõem a Comissão de Administração Pública, que nos acompanham remotamente. Meu pedido para retirada de pauta é que este projeto, ele é um projeto complexo, ele vai alterar estruturas relacionadas à Copasa, à prestação de serviço de saneamento básico, que foram muito bem discutidas e construídas numa legislação de 2009. Nessa oportunidade, em 2009, teve a realização de audiências de escuta da população e, portanto, a legislação construída à época foi resultado de um processo coletivo, né, um processo de escuta. E este projeto, que é de autoria do governador Romeu Zema, ele muda estruturalmente questões relevantes da legislação, e o pedido de retirada de pauta é para que nós possamos ter pouco mais de tempo para discuti-lo e analisá-lo com todas as suas implicações. Não é um projeto em regime de urgência, não é um projeto que, se não aprovado hoje, traria prejuízos ao governador, não trará, e, portanto, o que eu peço é que nós possamos ter melhores condições para debater o conteúdo do projeto aqui mesmo na Comissão de Administração Pública. Por isso, presidente, apresentei o requerimento para que ele seja retirado de pauta da reunião de hoje e, portanto, a gente possa entender o seu conteúdo, saber as mudanças estruturais que ele está propondo e, de posse de todas essas informações, nós tenhamos melhores condições de analisar o projeto. Então, são essas as minhas considerações e peço aos colegas parlamentares o voto favorável para que o projeto seja retirado de pauta com este argumento. Ele é complexo, precisa de uma avaliação nossa, precisa que nós possamos ver os seus reais impactos e aí sim nós possamos deliberar aqui na nossa comissão. Senhora deputada, concordo plenamente com Vossa Excelência, eu acho que é pertinente, mas o projeto está bem maduro, esse projeto é de 2020, e o governo tem uma necessidade de votação mais célere desse projeto. Eu proponho que a gente rejeite o requerimento, aprovemos o projeto hoje, e quando ele retornar no segundo turno, a gente pode fazer o debate, a audiência pública, aquilo que a senhora achar pertinente. Tá? Nós estamos abertos ao debate. Em votação, requerimento. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Favorável ao requerimento, presidente. Como vota o deputado Duarte Bechir? O requerimento é para ser retirado de pauta? É. É que permaneça na pauta. Então, vota sim. Deputado Graicon Franco. Alô, Regina, eu te liguei errado. Senhor presidente, demais deputados, colega deputada, eu voto para que o... Seja mantido ou retirado de pauta? Eu peço para retirada de pauta do requerimento. Voto contra o requerimento. Então, Vossa Excelência vota não o requerimento. Isso. Deputado Guilherme da Cunha. Senhor presidente, eu voto pela manutenção do projeto na pauta. Deputada Ione Pinheiro. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos. Presidente, eu voto pela manutenção do projeto, mas concordo plenamente com a Vossa Excelência e com a deputada Beatriz que precisamos, sim, aperfeiçoar esse projeto. Podemos, sim, fazer uma audiência pública para discutir um pouco mais esse projeto. Espero que no segundo turno nós possamos fazer. Ok, deputada. Vossa Excelência vota não ao requerimento. Deputado João Magalhães vota não. Deputado Roberto Andrade. Pela rejeição do requerimento. Por 6-1, o requerimento foi rejeitado. Projeto de lei 1016/2019, no segundo turno. Autoriza o Poder Executivo alienar os imóveis que especifica e dá outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto. Essa presidência
avoca a relatoria e passa a proferir o seu parecer. De autoria do Governador do Estado, encaminhada por meio da mensagem nº 38/2019, a proposição em epígrafe objetiva autorizar o Poder Executivo a alienar os imóveis que especifica e dar outras providências. O projeto de lei 2377/2020, de autoria do deputado Roberto Andrade, foi anexado à matéria em tela, nos termos do artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno, ao fundamento de que há semelhança entre as proposições. O projeto foi aprovado em plenário em primeiro turno, na forma substitutiva número 3, apresentado por esta comissão de administração. E retorna este órgão colegiado, a fim de receber parecer para o segundo turno, conforme dispõe o artigo 189, combinado com o artigo 102, inciso 1º do regimento. Em observância ao disposto no parágrafo 1º mencionado, artigo 189, transcrevemos no final a redação do vencido, que faz parte desse parecer. Na redação aprovada em primeiro turno, o projeto de lei e análise visa, em resumo, autorizar o Poder Executivo e o Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem do Estado de Minas Gerais, DRMG, alienar onerosamente os imóveis especificados em seu anexo, mediante venda da ação em pagamento, permuta por outro imóvel, produto ou serviço, da ação em garantia de operação financeira ou incorporação para fins de integralização de participação em capital social de empresa controlada pelo Estado. A transferência da titularidade bem público, ainda que para outro ente da Federação, somente pode ser realizada com autorização da Assembleia Legislativa por exigência do artigo 18 da Constituição do Estado, do artigo 76 da Lei Estadual 14.133, de 1º de abril de 2021, Lei de Licitações e Contratos Administrativos, e do parágrafo 2º do artigo 105 da Lei Federal número 4.320/1964, que estatui normas gerais de direito financeiro para a elaboração e o controle dos orçamentos e balanços da União, dos Estados, dos municípios e do Distrito Federal. A proteção do interesse coletivo constitui princípio de observância obrigatória à administração do Estado, pois no trato da coisa pública prepondera o que é conveniente para a coletividade. Por isso, nas proposições em que a Assembleia autoriza a alienação de bens estaduais, é essencial verificar o ganho a ser obtido pelo poder público, tendo em vista o bem comum. No caso em apreço, não há dúvida quanto ao atendimento do interesse público. A natureza onerosa das operações para os quais se busca autorização garante a existência de contrapartida econômica em favor do Estado. Assim, os negócios não apenas propiciarão a redução das despesas e a racionalização dos gastos relativos à manutenção dos imóveis, mas também contribuirão, por meio da utilização dos recursos obtidos, para alavancar projetos em prol da retomada do crescimento econômico. Com relação ao projeto de lei 2377/2020, autoria do deputado Roberto Andrade, que tem como objetivo autorizar o Poder Executivo a dar em pagamento ao município de Jequiri o imóvel que especifica, esclarecemos que, conforme a elucidação obtida em contato com o autor, a referida proposição já se encontra inteiramente contemplada no projeto de lei 1016/2019. Reiteramos, portanto, o entendimento dessa comissão de que a proposição se encontra de acordo com os preceitos legais que versam a matéria e atendem ao interesse público, podendo ser transformada em norma jurídica. Contudo, apresentamos as emendas 1, 2 e 3 ao vencido, tão somente para adequar as referências à legislação federal, tendo em conta a entrada em vigor da nova lei de citações e contratos administrativos e eliminar eventuais ambiguidades ou inconsistências em relação ao projeto. Em face do exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 1016/2019 no segundo turno, com as emendas número 1, 2 e 3 ao vencido em primeiro turno, a seguir redigidas. Em discussão, o parecer. Presidente, pode suspender os trabalhos por alguns minutos para entendimento? Suspendo a presente sessão por prazo indeterminado a pedido da deputada Beatriz Cerqueira. As emendas foi só para ajustar. Beatriz Cerqueira. Favorável ao parecer, presidente. Deputada Beatriz vota sim. Como voto, deputado Duarte Bechir. Voto de acordo com o relator, senhor presidente. Vota sim. Como voto, deputado Graicon Franco. Voto sim, ao parecer, senhor presidente. Vota sim. Como voto, deputada Ione Pinheiro.
Como voto, deputado Raul Belém. Voto sim, senhor presidente. Como voto, deputado Roberto Andrade. Correlator, presidente. Como voto, deputada Ione Pinheiro. Por 6 votos, a matéria foi aprovada. Projeto de Lei 551/2019, em primeiro turno, altera a Lei 20.805, de 26 de julho de 2013, que dispõe sobre o quantitativo de clínicas médicas e psicológicas credenciadas para realizar exame em candidatos à permissão para dirigir veículo automotor, a renovação de carteira nacional de habilitação e a troca de categoria e da outras providências. Autor, deputado Mauro Tramonte, relator, este presidente. Este projeto já está aqui na comissão desde 2019. É uma matéria até importante, pertinente. E eu farei a leitura do relatório. De autoria do deputado Mauro Tramonte, a proposição epífica altera a Lei 20.805, de 26 de julho de 2013, que dispõe sobre o quantitativo de clínicas médicas e psicológicas credenciadas para realizar exames em candidatos à permissão para dirigir veículo automotor, a renovação de carteira de habilitação e a troca de categoria e da outras providências. Publicado no DR 23/2019, a proposição foi anexada ao projeto de lei 1039/2015. Com a retirada da tramitação desse projeto, a proposição passou a tramitar, tendo sido distribuída para as comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública, de Transporte, Comunicação e Obras Públicas, Defesa do Consumidor e Contribuinte. A Comissão de Constituição e Justiça concluiu pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto na forma substitutiva número 1 que apresentou. Cabe agora a essa comissão, nos temas regimentais, analisar a matéria quanto aos aspectos de mérito. Durante a tramitação desse projeto, foi aprovado, foi uma ação direta de inconstitucionalidade no Supremo Tribunal Federal. Então, entretanto, superveniente ao parecer emitido pela CCJ em 20/9/2019, foi julgada a ADI número 5774 sobre a referida lei, tendo sido reconhecida sua inconstitucionalidade formal por violação ao artigo 22, incisos 11 da Constituição da República. Abre aspas, emenda constitucional, federalismo e respeito às regras de distribuição de competência, lei 20.805/2013 do Estado de Minas Gerais, do credenciamento de clínicas para realização de exames de aptidão físico, mental e de avaliação psicológica, limitação do credenciamento de fabricantes de placas e tarjetas para veículos automotores, critério demográfico, competência privativa da União para legislar sobre o trânsito e transporte, artigo 22, inciso 11 da Constituição Federal, inconstitucionalidade formal, procedência, requerimento de modulação, direitos rejeitados. 1. As regras de distribuição de competências legislativas são alicerces do federalismo e consagram a fórmula de divisão de centro de poder em um Estado de Direito. De centros de poder em um Estado de Direito. Princípio da predominância do interesse. 2. A Constituição Federal de 1988, presumindo de forma absoluta para algumas matérias, a presença do princípio da predominância do interesse estabeleceu a priori diversas competências para cada um dos entes federativos, União, Estados-membros, Distrito Federal e municípios. E a partir dessa opção, pode, ora, acentuar maior centralização de poder, principalmente na própria União, Constituição Federal, artigo 22, ora, permitir uma maior descentralização dos Estados-membros e municípios, Constituição Federal, artigo 24 e 30, inciso 1º. 3. A norma impugnada, ao limitar o credenciamento de clínicas médicas e psicológicas, bem como de fabricantes de placas e tarjetas, a um critério demográfico, proporção de estabelecimento para cada 40 mil eleitores, invadiu a competência da União para legislar sobre trânsito e transporte. Artigo 22 da Constituição Federal. 4. Ação direta julgada procedente, inexistente os requisitos necessários à modulação dos efeitos.
Relator foi o ministro Alexandre de Moraes. Dessa forma, declarada inconstitucionalidade da lei que se pretende alterar, bem como reconhecida a inexistência de limitação do credenciamento pelo órgão federal de trânsito, não há como a proposição em pauta prosperar nesta casa. Este é o relatório em discussão. Não há oradores inscritos em votação. Como voto, deputada Beatriz Cerqueira. Sim, presidente. Como voto, deputado Duarte Bechir. Senhor presidente, voto sim. Deputado Graicon Franco. Senhor presidente, voto sim. Deputado Guilherme da Cunha. Deputado Ione Pinheiro. Deixa eu falar. Sim, presidente. Deputado Roberto Andrade. Sim, presidente. Deputado João Magalhães também vota sim. A matéria foi... Declaração de voto, presidente. Sim, tem Vossa Excelência a palavra, declaração de voto. Senhor presidente. Deputado Raul Belém. Estou lendo lá, tem que ler aqui. Só votar. Sim. Seis votos já. Sim. Deputado Roberto Belém vota sim. O relatório foi aprovado. Declaração de voto. Declaração de voto, concedo a palavra ao deputado Duarte Bechir. Eu queria aqui louvar a atitude e a ideia do deputado Mauro Tramonte. Eu fui informado aqui pela assessoria que já tramitou um projeto que tentasse reverter o número de empresas que fabricam as placas, né? É assim, por exemplo, eu falo por Campo Belo. A empresa de Campo Belo, ela fabrica aqui para Itaguara, quase chegando em Belo Horizonte. Você vê, passa Carmópolis, passa muitas cidades. Então, esse número de habitantes para se constituir uma empresa dessa, ele é muito exagerado. E isso não dá às cidades pequenas uma possibilidade de ter próximo de si as empresas que fabricam as placas do Detran. Então, eu queria só registrar a feliz ideia do deputado Mauro Tramonte e propor que nós avancemos também na questão das empresas que fabricam as placas de veículos, para que nós possamos, da mesma forma que vai favorecer, aumentando o número de empreendimentos que vão ter agora a possibilidade de fazer o exame da carteira, de ter também as empresas que fabricam as placas. É para louvar a atitude do deputado Mauro Tramonte e deixar essa fala, que a gente possa maturar, discuti-la e, se Deus quiser, mudar a legislação. Eu também sou favorável, deputado Duarte. Tanto que nós seguramos esse projeto um longo tempo, até que a Sadin fosse julgada, existe um cartel, né? Justamente. De duas, três empresas na região que dominam todo o mercado. Tudo. Mas, infelizmente, há um preceito constitucional e a lei estadual que disciplinava, foi julgada inconstitucional, e foi quando o Supremo disse que quem tem competência para legislar sobre esse assunto é o Conselho Nacional de Trânsito. Por isso, nosso parecer foi pela rejeição do projeto, apesar de sermos favoráveis. Ok. Projeto de Lei 918/2019, em primeiro turno, altera a Lei 14.184, de 30 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública. De autoria, deputado Jean Freire, relatora, deputada Beatriz Cerqueira, quem concedo a palavra para proferir o seu parecer. Relatório. De autoria do deputado Dr. Jean Freire, a proposta em análise altera a Lei número 14.184, de 30 de janeiro de 2002, que dispõe sobre o processo administrativo no âmbito da administração pública estadual. Proposta encaminhada foi examinada preliminarmente pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Cabe-nos, nos termos regimentais, examinar o mérito da matéria.
A proposta atribui nova redação ao parágrafo 3º do artigo 59 e ao artigo 60, ambos da Lei 14.184, de 30 de janeiro de 2002. Atualmente, o referido parágrafo 3º do artigo 59 estabelece que os prazos expressos em dias contam-se de modo contínuo. A redação proposta diz que os prazos expressos em dias contar-se-ão em dias úteis. Na atual redação do artigo 60, fica definido que, salvo previsão legal ou motivo de força maior comprovado, os prazos processuais não se interrompem nem se suspendem. Conforme a proposta, fica suspenso o curso do prazo processual nos dias compreendidos entre 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive, e por motivo de força maior devidamente comprovada. A intenção, como mostra o autor da matéria em sua justificação, é ajustar as regras do processo administrativo estatal ao novo Código de Processo Civil, Lei Federal 13.105, de 16 de março de 2015, o qual dispõe que os prazos processuais serão contados em dias úteis e que haverá suspensão sazonal entre os dias 20 de dezembro e 20 de janeiro, inclusive. Cabe-nos opinar favoravelmente a matéria, também no que toca ao substitutivo número 1 da lavra da Comissão de Constituição e Justiça. Todavia, apresentamos ao final do parecer o substitutivo número 2, pelo qual, primeiramente, sugere-se alterar a regra de intimação do interessado, atualmente prevista em lei, na forma de publicação no Diário Oficial do Estado, formato que viola o princípio da razoabilidade e o da publicidade e compromete o direito do interesse à ampla defesa e ao contraditório. Lembre-se que a jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça se posiciona majoritariamente pela ilegalidade da intimação do interessado via Diário Oficial. Outro ponto que merece alteração diz respeito ao início do cômputo do prazo recursal. Hoje, inicia-se o prazo a partir da ciência do interessado ou da divulgação oficial da decisão que ele vai atingir. É preciso garantir ao interessado que ele seja intimado pessoalmente a fim que possa manifestar-se adequadamente por meio do competente recurso. Ante o exposto, opinamos pela aprovação do projeto de lei 918 de 2019 na forma do substitutivo número 2 a seguir apresentado. Obrigado, deputada. Em discussão, parecer. Não há oradores inscritos, encerra essa discussão. Em votação. Como vota, deputado Duarte Bechir. De acordo com o relator. Deputada Beatriz Cerqueira. Sim, presidente. Deputado Graicon Franco. Sim, senhor presidente. Deputada Ione Pinheiro. Sim, presidente. Deputado Roberto Andrade. Correlatora, presidente. Deputado Raul Belém. Voto sim, presidente. Deputado João Magalhães também vota sim. O projeto foi aprovado. Projeto de lei 952-2019, no primeiro turno. Dispõe sobre a publicidade das informações referentes aos contribuintes inscritos na dívida ativa estadual. Autor, deputado Cleitinho Azevedo. Relator, deputado Leonídio Bolos. Parecer pela rejeição. Foi concedido o visto parecer ao deputado Sargento Rodrigues. A matéria está em votação. O parecer está em votação pela rejeição do projeto. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Em branco, presidente. Vota em branco. Deputado Duarte Bechir. Eu voto a parecer pela rejeição, senhor presidente. Eu sigo o relator. Vota sim. Deputado Graicon Franco. Voto com o relator, senhor presidente. Deputada Ione Pinheiro. Com o relator também, presidente. Deputado Raul Belém. Voto com o relator, presidente. Deputado Roberto Andrade. Com o relator, presidente. Presidente também vota sim. O requerimento, o relatório foi aprovado. O parecer foi aprovado. Projeto de lei 958 de 2019, em primeiro turno, altera a lei 23.304, de 30 de maio de 2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e da outras providências.
Autor, Noraldino Júnior. Relator, deputado Raul Belém, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Presidente, eu vou apresentar um requerimento à Vossa Excelência. O deputado que se subscreve na condição de relator do projeto 958 de 2019, de autoria do deputado Noraldino Júnior, que altera a Lei 23.304, de 30 de maio de 2019, que estabelece a estrutura orgânica do Poder Executivo do Estado e dá outras providências, requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Governo e à Secretaria de Estado de Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável, para que informe esta Casa sobre a viabilidade e eventual impacto orçamentário financeiro da medida pretendida pelo projeto. Vossa Excelência está solicitando que o projeto baixe em diligência. Sim. Vamos votar o requerimento do deputado Robelém, que é o relator da matéria, que solicita que o projeto de lei baixe em diligência. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Favorável ao requerimento. Deputado Duarte Bechir? De acordo com o relator. Deputado Graicon Franco? Voto favorável ao requerimento, senhor presidente. Deputada Ione Pinheiro? Favorável ao requerimento, presidente. Deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Roberto Andrade? Favorável ao requerimento, presidente. Presidente também vota sim, o requerimento foi aprovado. Projeto de lei 2233, 2020, primeiro turno. Regulamenta a instalação de comitês de prevenção e solução de disputas em contratos continuados da administração direta e indireta, inclusive empresas públicas e sociedades de economia mista do Estado. De autoria da deputada Laura Serrano, relator deputado Raul Belém, a quem concedo a palavra para proferir o parecer. Presidente, estou apresentando um novo requerimento pedindo para que seja baixado em diligência também a duas secretarias para que nós possamos embasar o nosso parecer final. O deputado Raul Belém, relator da matéria, solicita que o mesmo baixe em diligência a duas secretarias. Em votação, requerimento. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Favorável ao requerimento. Deputado Duarte Bechir? De acordo com a solicitação do requerido. Deputado Graicon Franco? Senhor presidente, eu voto favorável ao requerimento, apesar de entender o projeto de suma importância para Minas Gerais, mas vamos ouvir, né, as demais secretarias aí. Deputada Ione Pinheiro. De acordo ao requerimento, presidente. Deputado Raul Belém. Sim, presidente. Deputado Roberto Andrade. Sim, presidente. O presidente também vota sim, o requerimento foi aprovado. Projeto de lei 2274 de 2020, em primeiro turno, altera a lei 18.309, de 3 de agosto de 2009, que estabelece normas relativas ao serviço de abastecimento de água e de esgotamento sanitário, cria a Agência Reguladora de Serviço de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais, ARSAI-MG, e dá outras providências. Autor, governador Romeu Zema Neto, avoco a relatoria e passo a proferir o parecer. Diretoria, governador do Estado, projeto de lei 2274-2020, altera a lei número 18.309, de 3 de agosto de 2009, que estabelece normas relativas ao serviço de abastecimento de água e de esgotamento sanitário, cria a Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais, ARSAI-MG, e dá outras providências. A proposição foi examinada pela Comissão de Constituição e Justiça, que concluiu pela sua juridicidade, constitucionalidade e legalidade, com a emenda número 1 que apresentou. Vem agora a proposta dessa comissão para receber parecer quanto ao mérito. Por todo o exposto, concluímos pela aprovação do projeto de lei 2274-2020, na forma substitutiva número 1, a seguir redigido. Em discussão, parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, concedo a palavra à deputada Beatriz Cerqueira. Bem, presidente, no início dos trabalhos, eu... No início dos trabalhos, eu havia apresentado aos colegas parlamentares requerimento para que nós não votássemos esse projeto, que ele fosse retirado de pauta,
E eu argumentei com os colegas que era um projeto de lei complexo e que mereceria um tempo maior de debate. O requerimento não foi aceito pela maioria dos colegas e nós, então, agora estamos discutindo o mérito do projeto. Primeiro, o projeto, eu também havia lembrado, é o projeto de autoria do governador Romeu Zema, ele está alterando a Lei 18.309, que é de 2009. Essa lei estabelece normas relativas aos serviços de abastecimento de água e de esgoto sanitário, cria a Agência Reguladora de Serviços de Abastecimento de Água e de Esgotamento Sanitário do Estado de Minas Gerais e dá outras providências. Então, percebam a complexidade de um assunto que diz respeito à regulação dos serviços de abastecimento de água. O primeiro problema deste projeto é que ele descaracteriza o que é uma agência reguladora. Então, se ao final das discussões os deputados e deputadas votarem favoravelmente hoje a este projeto, nós estaremos, nós não, porque eu não votarei a favor, mas se ele for aprovado nessa comissão, a comissão estará de acordo com a descaracterização do que é uma agência reguladora, porque o projeto vai vincular a agência reguladora à vice-governadoria, quando a agência reguladora não tem que ficar vinculada à vice-governadoria do Estado. Então, o primeiro problema é a descaracterização do papel de uma agência reguladora. Bem, ainda no conteúdo do projeto. O conteúdo do projeto acrescenta a regulação de empresa resultante de processo de desestatização. Percebam, sem uma discussão pública, sem uma audiência pública, sem nenhum debate, com 10 minutos de fala, na sequência nós vamos aqui votar um projeto que vai autorizar o governador Romeu Zema a iniciar o processo de privatização do abastecimento de água em Minas Gerais. Porque é isso que o projeto está acrescentando. Então, ele introduz o processo de desestatização. Retira, dentre as competências da ARSAI, o controle das atividades decorrentes do cumprimento da legislação específica relativa ao abastecimento de água e ao esgotamento sanitário. Qual é a justificativa para, mais uma vez, além do governo, retirar a agência reguladora de onde está e para a vice-governadoria, retira o controle das atividades relacionadas ao abastecimento de água no Estado de Minas Gerais? Abranda as penalidades que podem ser impostas pela ARSAI, alterando a possibilidade de multa para os valores de multa, que hoje são mais elevados, para multa simples. Por que que nós vamos aprovar um projeto que diminui a penalidade em relação ao abastecimento de água aqui no nosso Estado? Outra gravidade que eu queria chamar a atenção nesse momento. Prevê que o reajuste das tarifas de abastecimento de água e esgoto sanitário terão por base também, abre aspas, o equilíbrio econômico-financeiro da prestação dos serviços, fecha aspas, prevendo como uma das diretrizes para o seu cálculo a recuperação dos custos da prestação eficiente do serviço. Vamos traduzir? Nós estaremos aprovando um projeto que autoriza o aumento da tarifa. Porque, se a tarifa estará relacionada à recuperação dos custos da prestação eficiente do serviço, nós autorizaremos, no corpo desse texto, que seja promovido o aumento da tarifa em relação ao fornecimento de água. Ainda, dentro do conteúdo do projeto, as regras que estão no projeto apresentado pelo governo deixam clara que a intenção de tamanha interferência, repito, o projeto retira a função da agência reguladora, coloca o governo com uma grande interferência na regulação dos setores de abastecimento de água e esgoto sanitário, se darão no sentido da privatização do setor, mudando, inclusive, a ótica para o qual o setor é regulado. Nós faremos isso mesmo
aqui em 10 minutos, em 20 minutos, nós vamos aprovar um projeto com essa complexidade, sem uma discussão pública, sem uma audiência pública, sem que a população sequer tenha tido um acesso com mais tempo, né? Tem acesso a um debate mínimo. É isso que nós vamos fazer aqui na Comissão de Administração Pública. O projeto 2.274, ele não atende a nenhuma necessidade de política pública voltada ao setor e busca, única e exclusivamente, criar atrativos para a privatização do setor de água e esgoto sanitário. Essa é a síntese do projeto de lei 2.274 apresentado pelo governo Romeu Zema. Por isso, no início dos trabalhos, eu solicitei que ele fosse retirado de pauta, que nós pudéssemos, no mínimo, debater. Se a maioria da comissão entende que aumento de tarifas, privatização do setor, retirada da função da agência reguladora, perder a sua função, se é esse o caminho, que no mínimo nos desse a minoria, que no caso acho que sou eu, a possibilidade do debate, para que a população, aqueles que acompanham os trabalhos parlamentares, a imprensa que acompanha o trabalho da Assembleia Legislativa, pudesse ter acesso ao conteúdo do projeto e nós pudéssemos promover o mínimo de debate. Eu sei que a Comissão de Administração Pública não se furta ao debate, o presidente atende todas as nossas solicitações de audiência pública, mas esse projeto ser aprovado diante da complexidade das mudanças estruturais que ele está propondo, sem nenhuma discussão mais aprofundada, não me parece oportuno. Nós poderíamos não votar esse projeto, provocar um debate, não votar hoje o projeto, provocar um debate melhor e retomar com esse projeto a pauta para que nós pudéssemos, à luz de um debate mais aprofundado, ter condições de discutir melhor esse projeto. Então, minha discussão do projeto, presidente, eu votarei contra esse projeto. Eu não acho que eu tenha autorização da população para autorizar desestatização ou privatização dos serviços de abastecimento de água e esgoto desta forma. Eu não acho que eu tenha autorização da população para votar aqui autorização para que as tarifas relacionadas a abastecimento de água e esgoto se relacionam ao custo, à recuperação do custo do serviço. E é por isso que eu, de novo, faço um apelo, que nós possamos ter um momento de uma audiência pública, de um debate melhor, para aí sim o projeto retornar à comissão e, de posse de todas as informações, nós votarmos aqui de acordo com o posicionamento de cada colega parlamentar. Então, são essas as minhas considerações na discussão do projeto. Votarei contra o projeto por entender que ele não atende nenhuma política pública voltada ao setor e atende interesses empresariais para a privatização dos serviços ligados ao abastecimento de água e de esgoto. São essas as considerações na discussão, presidente. Obrigado, deputada Beatriz Cerqueira. Senhor presidente. Vossa Excelência apresentou um requerimento para que seja adiada a discussão deste PL, mas Vossa Excelência já fez a mesma. Vossa Excelência desiste o requerimento ou mantém? Eu vou ser derrotada de novo? Com certeza. Deixa eu falar com a senhora. Como eu já disse anteriormente, vamos avançar hoje, aprovar primeiro turno. Na semana que vem, a senhora pode apresentar o requerimento, a gente aprova no final, a gente faz uma audiência pública. Já tem, eu já está aqui? De audiência pública. A gente faz na semana que vem, não vamos votar antes de ouvir da gente realizar a audiência pública. Compromisso nosso. Eu já havia iniciado a discussão do projeto, o senhor pode dar sequência à discussão? Pode retirar o requerimento? Pode retirar o requerimento, mas, presidente, eu vou aprovar um requerimento, eu vou apresentar um requerimento para adiar a votação. Para discutir? Sim. Para discutir, deputado Duarte Bechir. Senhor presidente, eu concordo aí com boa parte, com quase tudo que a deputada Beatriz Cerqueira colocou. Só que eu não vejo o projeto da mesma forma que ela vê. Por exemplo, está atrelado ao vice-governador. Eu não vejo um impedimento. Por quê? Porque alguém que vá cuidar desse assunto, se for a vice-governadoria, a gente vai ter de quem cobrar, de quem está acompanhando. Eu não vejo problema. Agora, também não vejo que esse projeto vá caracterizar que vá ter aumentos sem razão de tê-los.
Eu concordo que a Copasa hoje não presta um bom serviço como a gente desejaria, eu concordo. A gente vê, eu recebi agora de Extrema uma solicitação que algo aumentou lá, deputada Beatriz, agora na pandemia. Quantas reivindicações eu recebo, presidente, onde a Copasa recebe na tarifa o tratamento e que ela não tratou? Quantas tem? Nós temos muitas, mas muitas reivindicações a serem feitas à Copasa. Mas acho que a matéria que nós estamos apreciando, ela não trata desse assunto. A fala da deputada Beatriz é carregada de louvor, porque existe essa preocupação, mas eu não vejo que isso está no presente projeto de lei. E nós vamos ter mais tempo de conhecer, discutir e colocá-lo aqui, para que todos nós tenhamos uma ideia clara do que se pretende o governo ao colocar o projeto de lei. Mas eu não vejo isso. Eu também sou de acordo que nós tenhamos para a próxima reunião uma oportunidade mais de detalhar o projeto. Para discutir, concedo a palavra ao deputado Graicon Franco, que remotamente nos acompanha lá da nossa querida conselheira Lafayette. Obrigado, presidente. Não, eu estava com uma dúvida, senhor presidente, mas a assessoria já me explicou e eu já estou satisfeito, senhor presidente. A matéria continua em discussão. Não há oradores inscritos. Encerra a discussão em votação. Sobre a mesa, requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, que requer, nos termos regimentais, que seja adiada a votação do PL 2274-2020. Para encaminhar, presidente? Para encaminhar, tem vossa excelência a palavra. Presidente, toda a discussão que eu apresentei foi após a análise do conteúdo do projeto. A gente participa de várias discussões nacionais em defesa do saneamento. No mundo, onde se privatizou, hoje o caminho é pela estatização, porque a privatização não trouxe benefícios à população. Acho muito grave o projeto, repito, ser votado sem o mínimo de debate, não só entre a gente, porque entre a gente o debate acontece, né, permanentemente, mas eu acho que nós deveríamos propiciar um debate do seu conteúdo. Por isso, eu apresentei o requerimento para que seja adiada a votação. Ainda é possível que nós possamos não votar esse projeto hoje, nos dedicarmos ao seu conteúdo e ele retornar para a pauta no momento oportuno. Em votação, requerimento de retirada de pauta, de adiamento de votação do projeto de lei 2274/2020. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Favorável ao requerimento, presidente. Vota sim. Como vota o deputado Duarte Bechir? Contrário ao requerimento, presidente. Vota não. Deputado Graicon Franco? Eu não vou retirar. Voto contrário ao requerimento, senhor presidente. Vota não. Como vota a senhora deputada Ione Pinheiro? Voto não, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Não ao requerimento. Não ao requerimento. Deputado Roberto Andrade? Não, presidente. O presidente também vota não. O requerimento foi rejeitado. Em votação, o parecer do projeto de lei 2274/2020. Como vota a senhora Beatriz Cerqueira? Voto contra o projeto, presidente. Vota não. Como vota o deputado Duarte Bechir? Voto sim, senhor presidente. Deputado Graicon Franco? Voto sim, senhor presidente, deputado, mas com a ressalva que Vossa Excelência faça audiência pública para que a gente possa ouvir a toda a população. Faremos na próxima semana, deputado. Como voto, deputada Ione Pinheiro? Presidente, como o projeto está ampliando, né, o atendimento da SAI, que já é água e esgoto, passando também para gás canalizado, eu voto sim, porque isto já fala na Constituição Federal, é uma atribuição dos estados. Ok. Vota sim. Como vota, deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Roberto Andrade? Sim, presidente. E o presidente também vota sim. O parecer foi aprovado. Projeto de Lei 2275/2020, em primeiro turno, cria o Sistema Estadual de Inspeção e Fiscalização de Minas Gerais. Autor, governador Romeu Zema Neto. Relator... É o último. Avoca a presidência, de autoria do governador do Estado, o projeto de lei 2275/2020, encaminhado por meio da mensagem 106/2020,
cria o Sistema de Inspeção e Fiscalização de Minas Gerais. Publicada no Diário Legislativo 21/11/2020, a matéria foi distribuída às comissões de Constituição e Justiça, Administração Pública de Agropecuária e Agroindústria. A Comissão de Constituição e Justiça, em fase preliminar, concluiu pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade da matéria. Cabe agora a essa comissão emitir o parecer sobre o mérito da proposição, nos termos do artigo 92, combinado com o artigo 102 do Regimento Interno. Em face do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei 2.265/2020, no primeiro turno, na forma do original. Em discussão, o parecer. Para discutir, presidente. Para discutir, concedo a palavra à deputada Beatriz Cerqueira. Peço vistas, presidente. É regimental, vista concedida. A matéria retorna na próxima reunião. Passa-se a terceira fase, recebimento, discussão e votação de proposições da comissão. Chama a atenção dos senhores e senhoras deputadas. São mais de 20 requerimentos. Nós faremos a leitura e a votação em bloco. Em bloco. Os requerimentos que Vossas Excelências solicitarem, eles serão retirados do bloco e votados separadamente ao final. Nós faremos a leitura de um por um e Vossa Excelência, ao final, destaquem aqueles que desejam que sejam votados separado. Em separado. E a votação é feita em bloco e os outros em separado. Requerimento 8.046/2021, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer que seja realizada audiência pública para debater e buscar esclarecimentos sobre alterações que estão sendo promovidas pela diretoria da CEMIG, com a convocação do diretor-presidente da empresa, senhor Reinaldo Passanese Filho, tendo em vista as possíveis irregularidades praticadas pela diretoria, que estaria com uma pretensão de mudar a sua sede para o Estado de São Paulo, com o objetivo de deixar de acolher o ICMS aos povos do Estado de Minas Gerais, contratando um escritório de advocacia em licitação denominado Lefos, para tratar de assuntos supostamente escusos, além de outras irregularidades com o intuito de facilitar o processo de privatização dessa empresa pública, bem como esclarecer a contratação de pessoas não concursadas para os cargos de gestão da empresa. Esse é para votar separado. Separado. Presidente, não é melhor já fazer uma questão de ordem agora, sugerindo... É porque o presidente... Ao final, nós já fizemos isso durante a pandemia. Requerimento 8.122, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, André de Jesus, Beatriz Cerqueira, Betão, Bruno Engler, Carlos Pimenta, Celinho Citrocel, Coronel Sandro, deputado Cristiano Silveira, deputada Sheila, deputado Eligrilo, deputado Dr. Paulo, deputado Duarte Bechir, deputado Elismar Prado, deputado André Quintão, Eli Tarquínio, deputado Inácio Franco, Charles Santos, deputada Leninha, deputado Fernando Pacheco, deputado professor Cleito, deputado Oswaldo Lopes, deputado Sávio Souza Cruz. Requer, nos termos regimentais, seja realizada audiência pública para debater o cumprimento pelo Estado de seu dever de quitação do valor correspondente ao 13º direito constitucional de todo o funcionalismo público de Minas Gerais, consagrado no artigo 7º da Constituição Federal. Para tanto, requerem ainda a convocação do secretário de Estado da Fazenda, senhor Gustavo Oliveira Barbosa, para que informe a esta Casa a receita total dos impostos de 2018 a 2020 comparada ao corrente ano. Assim, de ano disposto, conto com o apoio das mais partes para aprovação do presente requerimento. Tem um requerimento 8.087/2021, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, que é com o mesmo texto, sendo aprovado, ele será prejudicado. Requerimento em comissão 8.270/2021, de autoria do deputado Betão, requer pedido de informações sobre os critérios utilizados pela Copasa para determinar a divisão e pagamento de lucros e dividendos da empresa junto aos acionistas no ano 2020, quando da distribuição de dividendos extraordinários no valor de R$ 820 milhões. Requerimento 8.034/2020, de autoria do deputado Jean Freire, requer seja realizado debate público conjunto com a Comissão de Agropecuária e Agroindústria sobre a possível fusão da empresa de Ciência Técnica e Extensão Rural de Minas Gerais, EMATER, com a empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais, EPAMIG, e os impactos dessa fusão.
Requerimento do senhor deputado Carlos Henrique, segundo secretário desta casa, que requer seja realizada audiência pública para debater a possível fusão da empresa Ciência Tecnológica e Extensão Rural de Minas Gerais para a MIG. A fusão de uma empresa com a outra, conforme estatui intenção da Secretaria de Governo, Segov, significa dizer que a matéria e para a MIG deixarão de existir, sendo construída uma outra empresa, diferente das duas, uma terceira empresa no lugar daquelas. Requerimento 8.161, de autoria do deputado Roberto Andrade, deputado Gustavo Valadares. Requer seja realizado audiência pública para debater o programa Destrava Minas lançado pelo TJMG. Destrava MG. Senhor do Roberto. Requerimento 8.430/2020, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei 1.202/2019, que autoriza o Estado, por meio do Poder Executivo, a aderir ao regime de recuperação fiscal. Requerimento 8.392, também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja realizada audiência pública para debater o projeto de lei 2.509/2021, de autoria do Poder Executivo Estadual, que cria o Centro Mineiro de Controle de Doenças, Ensino, Pesquisa e Vigilância em Saúde, Ezequiel Dias, e altera a lei 22.257, de 27 de junho de 2016, e a lei 23.304, de 30 de maio de 2019. Requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja realizado audiência pública para debater os impactos sociais e ambientais na vida das famílias que moram na região metropolitana de Belo Horizonte, com a construção do anel, bem como se o Estado já possui algum planejamento de ação em prol de um programa social destinado a essas famílias. Requerimento 8.209, também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira. Requer seja realizada audiência pública para debater e obter informações sobre as denúncias de possíveis irregularidades na execução do contrato de cogestão celebrado entre o Estado, através da Secretaria de Estado de Segurança Pública, Instituto Elo, com a finalidade de execução de medidas socioeducativas de internação. Requerimento 8.158, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, requer seja realizada audiência pública para, com a finalidade de debater as consequências para a população, bem como os trabalhadores da área de saúde, tendo em vista o modelo de concessão proposto pelo Estado para a gestão do Hospital Regional Antônio Dias, localizado no município de Patos de Minas. Requerimento 8.075/2021. Senhora deputada Beatriz Cerqueira, requer que seja realizada audiência pública para debater a situação do atendimento do IPZENG na região do Vale do Aço. Também de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, deputado professor Cleiton, requerem que seja realizada audiência pública para debater os impactos do PL 2274/2020, sobretudo no que tange a possível extinção das agências reguladoras na área de saneamento básico e as dificuldades impostas aos sistemas autônomos de água e esgoto e autarquias de saneamento básico dos municípios. Requerimento 8.085/2021, deputado Sargento Rodrigues, requer que seja realizada audiência pública para debater com a presença das entidades sindicais, representativos servidores do Poder Judiciário de Minas Gerais, projeto de lei 2308/2020, que extingue e cria cargos do quadro pessoal dos servidores do Poder Judiciário do Estado. Trata-se, inclusive, de providência querida pelo SINJUS nos termos do ofício 17/2021, anexo, assim de onde disposto, conto com o apoio dos pares para a aprovação desse requerimento. Requerimento 8.094/2021, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, requer seja encaminhada ao Procurador-Geral de Justiça, ao Ministério Público de Minas Gerais, pede informações sobre o andamento da ação civil pública 00241405-3653-3 e responsabilização da administração pública nos acidentes ocorridos no quilômetro 16 da MG-010, em frente à cidade administrativa. Requerimento, deputado Sargento Rodrigues. Requerimento 8.060/2021. Requer seja encaminhada à Governadoria do Estado pedindo providência para que a legislação de que trata das promoções e progressões de servidores públicos seja revista de modo a torná-la principalmente efetiva.
Requerimento de autoria do senhor deputado Sargento Rodrigues, requerimento 8.192/2021, requer seja encaminhado aos 81 senadores e 503 deputados federais, pedido de providência para que o projeto de lei 6.726/2016, que eu transmito na Câmara dos Deputados, seja apreciado com urgência, uma vez que o mesmo visa acabar com os chamados supersalários. Requerimento 8.232/2021, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, pedido de providência para viabilizar a suspensão dos descontos de empréstimos consignados em impostos de servidores públicos, civis e militares, tendo em vista o longo período transcorrido desde o início da pandemia provocada pelo Covid-19, a qual afeta determinantemente os orçamentos familiares. Requerimento 8.278/2021, deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhada à concessionária ECO135 e à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Mobilidade, CEIM, pedido de providência para que seja revista a decisão que permitiu o reajuste de fase de hospedagem existente ao longo da BR-135, pois ainda vivenciamos a pandemia do novo coronavírus, a qual motivou o adiamento do aumento anteriormente pretendido. Requerimento 8.395, também de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhada à Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, pedido de providência para que os candidatos classificados dentro das respectivas vagas do concurso público edital 2018 sejam o mais breve possível convocados, nomeados, tendo em vista o tamanho da fazagem do seu quadro pessoal, o que vem interferindo na prestação e qualidade de seus serviços. Assim, diante da importância do exposto, conto com o apoio dos pares na aprovação desse requerimento. Requerimento... Requerimento 8.002/2020 e 8.614, ambos do deputado Sargento Rodrigues, que já foi aprovado. Então, o requerimento 8.002/2020 está prejudicado. Requerimento 7.999/2020, de autoria do deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhado ao Ministério do Trabalho e Emprego, pedir providência para que proceda com registro do sindicato dos guardas municipais do Estado de Minas Gerais, sindiguardas, com a data retroativa do requerimento administrativo apresentado ao órgão. Eu só vou solicitar que, quando encaminhar o Ministério da Economia, porque o Ministério do Trabalho não existe mais, é único. Requerimento 8.001/2020, deputado Sargento Rodrigues. Requer seja encaminhado à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, CEPLAG, pedido de providência para que assegure com brevidade o exercício do direito de aposentar dos servidores públicos do Estado de Minas Gerais, que aguarda desde 14/9/2020, data de promulgação da emenda à Constituição 104, pelas orientações deste órgão aos demais que acompanham a administração pública. Último requerimento, de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, requerimento 8.522/2021. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, no termo do artigo 103, parágrafo 3º, alínea A do Regimento Interno, seja encaminhada ao Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, TCMG, em Belo Horizonte, pedir providência para que proceda a nomeação dos candidatos aprovados no concurso TCMG em vigor. Eu vou colocar os requerimentos em votação. Na sequência, senhoras deputadas, senhores deputados, se assim desejarem, poderão solicitar a retirada do bloco de requerimentos. Em votação, os requerimentos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, concedo a palavra ao deputado Raul Belém. Eu peço que vote em separado o requerimento 8046, de autoria da deputada Beatriz, e gostaria de fazer uma sugestão à deputada que fizesse o convite ao presidente da Companhia Energética de Minas Gerais para que nós pudéssemos aprovar esse requerimento. Ok. Só esse? E esse da Fazenda, Gustavo? Pode aprovar? Pode aprovar, porque já está sendo pago. Então não... Sim, mas é convocação dele. Pode aprovar? Pode. Em votação, os requerimentos. Com a modificação, a pedido do deputado Raul Belém, e com a concordância da autora, deputada Beatriz Cerqueira, a conversão do requerimento de convocação para o convite. Em votação, os requerimentos apresentados.
Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Favorável aos requerimentos. Como vota o deputado Duarte Bechir? Favorável aos requerimentos. Como vota o deputado Graicon Franco? Favorável aos requerimentos, senhor presidente. Como vota a deputada Ione Pinheiro? Pela aprovação, presidente. Como vota o deputado Raul Belém? Favorável, presidente. Deputado Roberto Andrade? Sim, presidente. O presidente também vota sim. Os requerimentos foram aprovados. Oi, meu. Aqui, eu tô, presidente, o plenário aqui? Não teve votação hoje, não. Fez emenda? Plenário não. Eu fiz alteração em acordo. Aqui, não votou nada no plenário agora, não. Em votação, a emenda do deputado Raul Belém ao requerimento 8.000. Ao requerimento 8.046/2021, que converte o requerimento de convocação para convite do presidente da CEMIG. Como vota a senhora deputada Beatriz Cerqueira? Sim, presidente. Como vota o deputado Duarte Bechir? Sim, senhor presidente. Deputado Graicon Franco? Sim, senhor presidente. Senhora deputada Ione Pinheiro? Sim, presidente. Deputado Raul Belém? Voto sim, presidente. Deputado Roberto Andrade? Sim, presidente. Deputado presidente também vota sim, o requerimento foi aprovado. Limpamos a pauta mais uma vez. Parabéns para a nossa comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença parlamentar, determina a abertura da ata, encerra os trabalhos. A todos uma boa tarde e que Deus abençoe cada um de vocês.